já chegamos aqui no Josué, já tá ali lavando o coador para fazer um cafezinho. A Janaína tá deitada ainda. Gente, eu tô com frio. E tá o Kaique. Tamo aí. Tá frio? Ah, pra vocês não deve estar não, mas pra mim tá. E olha, gente. Tá chovendo. E eu trago blusa grossa. Olha o Cícero aqui. Vestindo uma blusa de frio, gente, porque eu sou friorento, hein? Eu sou até exagerado. É o jeito da madeira. Se vier esse frio que você tá esperando. E eu falo assim, pode acostumar aqui, esse ano vai fazer frio mesmo. Por causa da chuvarada. Por causa da chuvarada, muita chuva demais. Vai ver. Olha só. Olha ali o fogão a lenha, churrasqueira. Já não é a série pro almoço. Vou colocar um café nele também. E a direita, os enfeitinhos da Janaína. Agora tá, eu tô reformando. Ah, tá reformando? Tá parado, posso pedir. Ah, é? Olha lá o vasinho dela, ó. O vasinho. É vaso suspenso? Como é que chama aquilo ali que vocês fizeram? É vaso suspenso. Ali, a minha. Meus macramês. A florzinha aqui? Tá perto da coluninha que ela veio lá, ó. Eu não tô lembrado. Essa aqui, ó. Aí, ó. Essa aqui, ó. Mas peraí, você trouxe de lá essa... Aquela mas, vez. Mas eu tava junto? Tava. Não tô lembrado, não. É de lá, essa aí. Ô, mas que qualidade de planta que é essa? Eu tô aqui, tá escuro. Vem. Precisa de energia. Aqui, ó. Eu não tô lembrado, não. Eu também não consegui descobrir que flor que é essa ainda. Meu Deus! Mas nós vem com coisinha mais bonitinha. Parece que ela então, é da família do boldo. Peludada, né? Mas de noite roda dela de ficar serena, ela fica. Me chama aí, que foi? Fica cheinha assim, como se fosse uma borda de. Ferro? Não é ferro, como é que fala? De prata? É, de prata. Fica mais bonito que fica de noite. Mas onde vocês pegaram ela, você lembra? Fez a pedra lá, ué. Lá no cantinho do mato. Eu não lembro. A Madalena lá junto. Nossa, mas que coisa, não. Ele não guarda muita água, hein? Mas essa. É, por isso que tava na pedra, né? Na pedra não tem muita água. Olha essa jacatassa aí. Deixa eu pegar aí, Cícero. Ela fica bonita. Cícero. Oi? Sai lá pra frente, assim. Que coisa. Como será que chama, né? Essa pra mim foi novidade. Eu não lembrava se tinha trazido ela de lá. É novidade, não sabemos. Eu já vou querer, né? Ah, tinha uma outra pra mim que perdeu aqui, que arrancou, né? Ali, ó. Essa aqui, né? Essa aqui era aqui, né? Ó. É. Mas então ela pega por isso aqui, ó. Todo mundo que vem aí quer o mundo dela, mas essa aí, infelizmente, não me pega o mundo. Mas ela não pega por isso aqui, ó? Hã? Não pega por estatia? Bom dia! Eu ia acordar isso, mas não. Acordou! A princesa levantou! Nada, eu tava arrumando as camas, gente. Acordar com vocês é bom demais, tudo bem? Tudo bem. Eu lembro, eu falei, eu vi que você tava dormindo. Eu vi que tava descansando. Não! Peraí, filma eu aqui, Kaique. Minas Gerais é isso aqui, né, gente? Previsível, né? Vai. Chuva! Aí eu acordei com chuva, falei assim, vou ficar mais um pouquinho. Bem, no tempo desse dá pra ficar dois pouquinhos. Bom, eu tenho uma coisa pra revelar, gente. Meu marido leva o café lá na cama pra mim, sério. Quando tá chovendo assim. Ai, que delícia. Ele é bonitinho. Ele faz aqui, Cícero. Ele leva um copinho de café pra mim. Ué, então volta lá pra ele te levar. Não, hoje não. Tem dia que eu levo pra ele. É trocado. É assim mesmo. Né? Agora também você vai. Felicidade. Você viu a nossa flor lá da pedra? Sim, então, o jeito que ela esticou? Eu não lembrava dessa flor lá na pedra. Eu não lembrava dessa flor lá, Jana. Pois é, ela ficou a coisa mais linda que tem, Cícero. A Carolzinha pegou uma pedra aqui, ó. E ela fez um monte de fotos dessa pedra aqui dentro de um copo. Ela jogou água no copo. Ela fez uma belezura das fotos. Tá no vidro aí? É, essa daqui. Ela pegou e colocou nesse copo aqui, ó. Sim, ó.
E ela colocou água dentro e ela esticou a água no copo e foi fazendo foto, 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 foto. Ficou a coisa mais linda. Depois eu mando ela mostrar pra vocês verem. Que bonito que ficou. Eu não lembro dessa planta. Só que o Josué ficou bravo, quebrou uma pétala da minha flor, Caroline. E olha, ela vai soltar sozinha, ó. Coisa mais linda, Madalena. E vocês têm sorte, porque fomos lá com vocês. Agora o pessoal tem umas 20 pessoas pra não levar e não tem gente levar. Não tem por causa da chuva, não pode subir, é perigoso. É, não, se escorregar, se escorregar de cima, tá rolando. Então, olha, vocês verem. Aí ferrou tudo, né? Tem que levar só na segurança mesmo. É, tem que ser bem seco, não tem. E sua irmã? E sua irmã? A Celinha falou pra mim que tá nos casos dela vir hoje ainda. É? É, ela vem com o Gustavinho. Que ele tá de férias lá, né? Que é carnaval, ele vem com ela. As câmeras. Gente do céu, mas pensa naquela estrada cheia de buraco assim de pintura ali. Não tem jeito, né? Passei dois buracos, meu coração passou pela boca. Por que a chuva não faz? Você também? Você não consegue enxergar não. Buraco? Gente, filho, você é bom. Ó, chegou que a gente pegou leite em mão. Foi bonito, hein, mãe? Coisa bonita lá fora, hein? Tem ordem que é difícil de vir pra cá com a chuva. Ah, é, chuva. Mas eu vou levar tudo desse mal, eu vou subir. Ah, também é só não pode assistir, não. Que era que você faz, mas não foi queda. Vou pra você aproveitar a chuva aqui, porque então, não vai rapaz, tá bom. Eu tava planejando um negócio pra nós aí, mas olha, queria um moletom pra você e o Kaique no vídeo de nós aí, ó. Tem o quê? É vassoura. Ali o pezinho de engá. Olha que lindo. Pode entrar. O pai dela plantar. A Jana chegando com o leitinho. Delícia, leitinho da vaca. Deixa eu mostrar pra vocês. Vem molhadinho, ó. Tá chovendo. Olha que delícia. Tiradinho lá do pé da vaca agora, ó. Meu cunhadinho já deixa o meu geladinho pra mim. Que bom. Mas eu vou comprar uma vaquinha. A hora que eu comprar uma vaquinha, nós gravamos, né, Madalena? Tira o leite dela, né? Deus quiser. Deus quiser, é uma bênção de Deus. Então tá aí, galera, ó. Vamos tomar aqui cafezinho, né? E mostro pra vocês. Tem um bolinho mineirinho que eu fiz ali, ó. Ai, que delícia. Tá derretendo na boca, você vai ver. Delícia. Vai lá então. Deixa eu mostrar de mais de perto o pezinho de engá que tá lindo. Olha só, gente. Como tá? A gente está na cidade, não tem muita noção do seu filho, não, porque eu vou estar perto. Ô, Janaína, Jeane. Ai, ai, aquela lá gosta de mim, Cícero, nossa. Uma pessoa que quer bem na gente. Que é verdade. Aquela lá é um prazer conhecê-la. Jeane, nós estamos aqui falando de você, ó. O amor que você tem por a gente. E nem se fala que nós temos por você, né? Então vamos pedir a Deus para ter certo a sua viagem, que você possa vim aqui para conhecer a Janaína, conhecer o Josué, conhecer o Caí. Você está sempre falando que quer dar um abraço nele, você vai dar, se Deus quiser, viu? Ah, Jean, se Deus quiser mesmo. E ele quer e está providenciando o melhor para você chegar até aqui em casa, porque eu estou muito feliz de conhecer. E pelo tempo que eu te conheci pelo WhatsApp, eu te achei uma pessoa maravilhosa. Tipo, sempre conversa com a gente, dá força. E eu estou muito feliz mesmo. Não tô, espero chegar essa hora, estou contando os dias. Muita felicidade mesmo, você é uma pessoa adorável, sabe, de coração, assim, na minha vida, apareceu. Foi um presente de Deus, igual eu falo do Cícero da Madalena. Um presente de Deus hoje nas nossas vidas. Então, se Deus quiser, viu, Deus está preparando tudo e você vai vir aqui. Será uma honra para mim. Deus quiser. Está em Rio de Janeiro, 9 horas da noite, e chego em Pouso Alegre às 4. Aí é pro até as 4 da manhã, você sai daqui às 2 horas da manhã, vamos lá. Não dá nem pra gente dormir, né? A gente sai daqui às 2, chega lá. Aí ela achou melhor ir até Campinas, né? Pega ali Campinas, depois eu trago ela pra cá. Campinas direto aí também, né? Direto, ela pega lá e já desce direto ali. Se bem que é direto também de Rio de Janeiro, Pouso Alegre. Então, mas só que para, se fosse mais pra cá, né?
É. Será mais fácil. Daqui pro Zanetti tá quantos quilômetros? 60? 62, eu acho que ele tá. Não é? Não é. Não, acho que 56? Eu acho que é 62, não é. Acho que é, mais ou menos. Bom, meus queridos amigos, agora nós vamos tomar um café preto, porque branco eu não conheço. E vamos tomar um leite branco, porque preto eu não conheço. Eles prepararam aqui com carinho, ó. A nossa mesa mineira. Bolo mineiro. Bom, faltou bolo de tomar com rapadura. O leitinho. Que nós vamos fazer. Ah, ele quando ele vem aqui, ele gosta, né? Do menininho lá de Campinas, não gosta? O Adriano, não, eu nunca fiz, na realidade a receita da minha sogra. Ah, é? Deve mandar no canal. Você vai ver que gostoso que é. Até eu vou tomar o leitinho. Então vou passar pro lado de cá. Tá pesada? Tá pesada. Eu tô fraca, né? Tá gostoso? Tá pesada. Gostosura. Eu tomei café da manhã ontem. Peraí, ó o bolo. Bolinho. Esse bolo que é receita da minha irmã lá de Campinas, ó. Mas eu modifiquei ela, ficou uma delícia. Aí o Kaique tá crescendo, agora tá aperreado, que ele vai ter que responder os comentários, que não é fácil. Tem que responder os comentários de todos aqueles que pedem, que agradece, pede abraço. Essa é a parte legal, hein? Responder os inscritos. Os inscritos merecem todo o respeito. Com certeza, hein? E a gente. Não é fácil, hein? Não é fácil. Você vai crescendo, você vai tendo muita responsabilidade. Bolo com margarina. Ô Cícero, tem um inscrito que falou assim, ó, foi no vídeo do porco. Ô Kaique, não deixa de passar sua casa ficar uns dias aí, não. Ô, comida boa, hein? Ele falou assim, eu tô com inveja desses porcos, tão bonito que eles estão. Mas a inveja é boa. É, lógico que é. Aí, o Kaique respondeu lá, sabe? Graças a Deus, estamos felizes, né? Mas se nós chegamos até aqui, foi por conta de vocês também, né? Eu quero fazer o seguinte agora, já que eu tô gravando aqui. Quero agradecer a vocês que se inscreveram no canal do Kaique. Isso prova que vocês estão vendo o meu canal automaticamente, porque se não fosse pelo meu canal, vocês não saberiam. Mas vale a pena, viu, gente? Compartilhe os vídeos do Kaique. E o Kaique foi interessante. Foi uma pessoa que uma vez viu um vídeo nosso e viu o Kaique, gostou do Kaique e falou, ô, puxa vida... Ô Kaique, por que você não cria um canal achando que no comentário meu o Kaique tava vendo? O Kaique não tava vendo nada. Daí foi que eu falei, Kaique, ó, faz o seguinte, cria um canal. Ah, mas não sei o quê, e o Kaique é um pouquinho assim... Tímido. Kaique é tímido mesmo, verdade. Agora, aos pouquinhos ele vai se soltando. Aí ele pegou e começou e tá indo bem, auxiliado pelos pais que são pessoas também maravilhosas, que a gente sabe disso, e tá crescendo. Então eu quero agradecer a vocês... De coração e mandar um abraço e um beijo pra cada um. Mas sabia, Cícero, que tem um inscrito que entrou dentro do canal do Kaique, tá lá. Ele escreveu assim, adorei o canal, muito bom, #, Cícero Madalena. É. E depois você entra lá pra você ver que dindinho que eu achei na parte dele. Agradecer a pessoa, né? Mas tudo bem. Mas é claro que #, Cícero Madalena, nós viramos uma família, não é verdade mesmo? Uai. É assim. Uai, sou, somos uma família, não é agora? Bom, deixa eu tomar café, porque senão eu fico gravando aqui, só vocês comendo, aí eu vou ficar com inveja. Tá certo? Fica aí, a gente acabar tudo sem mim. Aquela inveja boa. Esse bolo tá gostoso, não vai? Vamos, gente, tomar café, comer aquela bolachinha, ó. Vocês querem um bolinho de fubá cremoso pro rapador? Ah, tem gente que fala assim, vocês oferecem porque a gente não pode ir aí comer. Mas se puder, seria um prazer, por que não, não é mesmo, gente? Aqui é lugar de fartura, né? Giana, eu tô te esperando, hein, Giana? Vai tomar aquele café com nós, hein, Giana? Aí, Giana, Deus tá vendo? Deus quiser, hein? Orar a Deus e confiar. Com certeza. 9 horas da manhã tem um vídeo, Cícero, lindo aqui das enchentes. É, né? É, hoje? Vamos lá, então. Hoje, vou tomar um café. Horas. Eu tô com quando chegou a hora dele, vontade de tomar um cafezinho agora. Então, vem, Cícero. Uma. Bom, eu já sou casada há 22 anos, né, no civil, com meu esposo. Mas agora a gente resolveu oficializar esse compromisso perante Deus, na igreja. Então, se é com muito carinho que vocês dois são os primeiros a receber meu convite, viu, Madalena? Oh, coisa boa, hein? Então, super convidado para acompanhar o meu
dia, tá? Que esse dia pra mim é um dia especial, tá bom? Mais dois? É, um pra você e um pra um amigo especial lá, né? Ah, eu não sei qual que é o nome dele, Cícero. É, Renato. É, pro Renato, isso. Obrigada. Não conheço de nada hoje, não. Deus abençoe a nós todos. E eu quero dizer pra vocês, galera, que eu tô muito feliz, porque em abrir com chave de ouro, né? É, entregando os meus convites primeiramente para esses dois casal que eu já amo muito, que já faz parte da minha família. E igual eu falo, só um presente de Deus, né? Pra nós. Agradeço. Então, espero que não faltem, por favor, que eu preciso muito de vocês dois nesse dia, tá? Nossa, é uma honra pra mim. Olha isso. Simples, gente, mas é de coração, virar, tá bom? Bebendo, dentro. Simples, mas é de coração, então... Eu ficarei honrada que eu preciso de vocês desde a primeira hora do meu dia até o fim. E depois, com certeza, na hora do bolo, né, Cícero? Com certeza. E eu quero que você acompanhe tudo pro canal, tá? Acompanhe com o maior prazer do mundo. É uma honra pra mim, tá bom? Então, assim, gente, tô muito feliz. Eu quero primeiramente agradecer a Deus, depois a vocês também, que desde o primeiro princípio sempre me deram força, né? Estão aqui com a gente, me dando muita força. Que a gente precisa, porque vai falar em casar, até tem horas que dá um desânimo, porque é muita coisa, né? Mas aí vem a mão de Deus e coloca a gente de pé de novo, né? Então, muito obrigada, vocês são presentes de Deus nas nossas vidas. Nós que somos gratos. Eu quero agradecer, só agradecer, tá? Vocês dois. Nós que somos gratos, tá? Porque bom? Não foi à toa que a gente se conheceu, foi um presente de Deus, né? Com certeza. Nada por acaso. Se a gente é amigo hoje, família... Foi porque Jesus providenciou tudo isso, né? Já sabia que vocês iam fazer parte das nossas vidas. Então, assim, tô muito feliz mesmo. Muito bem, muito obrigado. Né, Madalena? A gente que se sente honrado, né, Zinho? Lógico que é. E agora você quer fazer parte um pouquinho da minha vida mineira? Corre pra cá e vem ver uma família que tava morrendo, que eu consegui Vamos levantar lá. Ela, né? Tô conseguindo, graças a Deus. Que família é essa? Ah, vamos ver a família que a... Janaína tá falando. Ver, que coisa mais linda. Cícero, ó, essa daqui é uma manda saia MQA. Eu coloquei uma caixa primeiro. Bom, o que é MQA? Tá, ela é uma manda saia que ela é tipo como se ela fosse da China. Uhum. Ela não tem o risco inteiro, ela é metade de um risco. Só bom, que ela é uma manda saia. Não tô entendendo nada, mas eu vou tentar compreender, entendeu? Mas quem cria... É, sabe, tem a manda saia. Que MQQ é a manda saia que tem um risco inteiro. E a MQA é que tem metade de um risco. Então, assim, é a divisão... Do corpinho dela? Do corpinho, da bundinha delas. Depois eu vou você vai mostrar. Vai ter alguma ali. E elas estavam morrendo, porque a árvore estava apodrecendo e as formigas estavam atacando. E o meu marido trouxe ela e colocou isso no geladeiro e falou, vai cuidando. Compra mel e coloca, porque a família delas tão pequena, entendeu? Elas não têm, assim, como trabalhar em 10 abelhinhas. E tá nascendo um disquinho e ela tem a rainha. Eu vi que tem a rainha. Falei, então dá pra gente conseguir tentar resgatar ela, entendeu? Como? Alimentando ela. Até nascer as outras. Ah, pra poder tá. ajudar no ninho. Quer dizer, entendeu? Então você calcula que ali tinha 10 espécies só. 10 abelhinhas dez só. 10 abelhinhas e mais a rainha. Mais e a os rainha. Ninhos que ela apanhou. Ela postou, fez posturas no ninho. E aí eu falei, com muito amor, eu quero devolver um dia ela pra natureza. Entendi. Porque isso aqui é coisa de Deus. Agora vem comigo pra você ver que belezinha que tá a caixinha. Deixa eu procurar um lugarzinho bom pra gente poder gravar com a luz também ajudando ali do lá de fora. Vamos procurar um outro. Será que em cima da mesa fica bom? Vamos ver. Peraí. Deixa eu dar lá pra mim um pouquinho, por favor. É que isso daqui tem. Já ajuda. É vidas, né, pessoal? Então. Eu olha cuido. Só. Olha só o carinho. Com amor e carinho. Isso aqui é pra deixar quentinho o ninho, tá? Então, assim, o meu filho, meu marido gosta muito dessa espécie. Já tem umas aqui, ó, pessoal. Ah, tô vendo aí em cima já. E elas ficam com todo carinho cuidando do ninhozinho delas. Por que que tem esse plastiquinho? Porque não pode pegar vento, né? Ah, que o ninhozinho delas é protegido no calor. Uhum. E também, com a ser transparente, não consegue ficar mais ligado nelas. Então, olha lá como a faminha é pequenininha, Cícero. Ó, mostra a bundinha que é metadinha, só riscada. Ah, tem um desenho. Desfocou aqui, peraí. Deixa eu tentar pegar. Ela não pode voar, né? Essa aí não pode, porque você é filhote. Ela é filhote, ela nasceu, então o ninho vai precisar dela. Vamos ver se você consegue pegar. Peraí. Quer ver, a gente consegue. Calma que ela...
Olha lá, Cícero, lá embaixo, ó. Deixa eu ver, tô vendo lá agora. Elas são as bebês que nasceram no ninho. Agora sim, agora eu consegui pegar. E foi elas mesmas que fizeram o túnelzinho. Eu coloquei cerinha. Você tem um buraquinho aqui, né? E eu... É, elas fez o túnel. Eu coloquei cerinha pra ajudar. E delas fazer pote. E esses potes sou eu que abasteço. Eu ponho o melzinho ali, eu vou colocar agora. Segura aqui, Madalena. Pra você ver o processo. Olha só que interessante. Então essa estrutura aqui, que tá aqui... Eu vou até botar o dedo. Essa estrutura aqui, já foi... Tá as crias, elas que fizeram. A rainha tá aqui dentro. Tá dentro, lá tem um tanto de mim. Foi elas que fizeram o pote. Aí eu coloco o melzinho assim, ó. Até o Kaique também alimenta as abelhinhas dele. Vou tirar aqui. Peraí que tá dificultando eu a seringa. Que o Kaique alimenta também as abelhinhas dele. Aí você coloca o mel desse coloca o melzinho jeito. Aqui dentro, que não pode ser no pote. É elas que vão trabalhar. Elas vão tirar o que é ruim do mel e trazer o que é bom pra dentro, né? Dos potes. Aí você coloca aí? Coloco ali e elas buscam. Buscam e elas colocam dentro do pote delas. Ah, mel de abelha. Tá. Comprei. O próprio mel... Alimenta elas. Alimenta elas aqui. Que coisa. Então, então a rainha tá aí dentro. Tá lá dentro do ninho. Tá lá dentro do ninho. Entendi. E de vez em quando o Kaique cutuca, assim, pra ele ver se tá formando certinho. Que a gente tem que cuidar, mas é com muito amor. E essa peça aqui? Isso aqui foi o Kaique que fez. É um tipo de um alvéolo, né? Cera de cera. Cera alveolada. Uhum. E elas comem, elas vão transformando no ninho, ó. Ah, entendi. Tá vendo? Entendi, agora entendi. É pra dar uma ajuda, porque elas são poucas, né? Então até a colônia... Estruturar. Estruturar, tem que ter todo esse carinho aí. Tem que ter todo o carinho. Se tiver sujo, tem que limpar pra não vir forídeos. Forídeos seria um inimigo deles? Um inimigo deles que entra e destrói o ninho. Come tudo que tem, come as abelhinhas. Então todo dia ela é bem arrumadinha, eu olho todo dia. Então agora por exemplo, tem que fechar por conta de não entrar vento, não é isso? É, isso, porque senão seria o ninhozinho delas, né? Morre daí as abelhinhas. Ei, meu como Deus pode ver no vídeo aí, elas estão tudo dentro do ninho. Tá aquecendo o ninho. Tá aquecendo o ninho. Entendi. Tá meio frio. Elas batem asinha e faz calor pra aquecer o ninhozinho. Então quer dizer que todo cuidado agora nessa época é pouco, né? É pouco. Que coisa, né? Porque... Muito que bom. Lindo, né? O pior é que foi uma época ruim, né? Agora vai pro frio, né? E as não gostam de frio. Esse buraquinho o Josué fez. Fiz. Engraçado que ela fez uma curva lá dentro, né? E você viu como é que é a natureza? Ela não quer que pegue vento. Para não pegar vento. E nem forídeo. Pra ter cariedade também. Cariedade. Elas não gostam de cariedade. Pode doido, né? Sem a luz que então lá dentro não tinha nada. Mas nem a luz que fora, mas lá dentro não tem nada. Não tem cariedade. Que bacana, gostei. Que delícia, é bom. Então esses são seus nenenzinhos. São meus nenenzinhos. Sua creche. A sua creche. Gente, quando eu vejo ela bem informada, ela já montando, porque vai, pode colocar o segundo ninho. Pra ela crescer. Sei. Entendeu? Pra mim vai ser uma felicidade muito grande, tá? Contribuindo com a natureza. Então né? Você vai devolvê-la? Vou, com certeza. Ela é da natureza. Então ela vai trabalhar pra nós, porque nós precisamos dela pra polinização. Principalmente nas lavouras de abobrinha. Porque a gente não tinha flor direito aqui. Depois que o Josué conseguiu as abelhinhas, tá florindo muito mais as coisas. Tá ficando tudo mais lindo, florido, entende? Entendi. Então, assim, pra nós mudou muita coisa depois que ele trouxe as abelhinhas pra cá. Elas pra nós, sim, é tudo de bom. Elas buscam, elas ainda fazem melzinho ainda, né? Uhum. Que eu e o Josué nunca tirou o mel delas, elas têm dó, certo? Foi elas ser mais, trabalhar mais menos, ter pouco. Então a gente compra. Mas o Kaique comprou uma roupa pra ele trabalhar com mel. Ele quer tirar o mel da abelha. Olha lá, Kaique, quais matérias boas pro seu canal aí, ó. Que beleza. É, ele vai ajudar as pessoas. Vai, por exemplo, tem uma criança doente, dá um potinho de mel. Explica a mãe, faz assim um xaropinho e tal. Porque o mel é o melhor remédio que existe. É, realmente. Né? Esse mel aí que você tá dando pra elas, você pode lavar os olhos com ele. Então, olha que eu mesmo faço isso. Olha que lindo. Nós estávamos aonde? No Mato Grosso, não? Que meu olho começou a arder. Onde foi? Ah, não. Nós estávamos em Conceição da Aparecida. Aí meu olho começou a arder. Aí nós tínhamos comprado mel. Aí a Madalena pegou, eu lavei meus olhos, a Madalena pingou gotas de mel dentro dos meus olhos e curou. Numa tarde meu olho ficou curado. Mas esse mel, não aquele que passa, os caras passam batendo na porta e vendendo dizendo que é mel, que lá não pode confiar não. O puro, ele é assim, ó, tá vendo que
ele é chocante, porque se você vê, ele não tem um açúcar no meio dele, ó. É. Ele é o puro, isso aqui é o puro. Eu sei que é o puro porque é um amigo nosso que tem ali, a gente vê ele furar. Ele espremeu quase junto com nós. Entendi. Entendeu? Porque o mel que não tem impureza. Uma vez eu perguntei para um oftalmologista que estava cuidando dos meus olhos, por que que eles não ensinam que o mel cura, tira aquela sensação de areia, aquela ter sol, conjuntivite e tudo mais. Sabe o que ele falou para mim? Eles não podem ensinar, porque senão alguém passa vendendo mel falso, que coloca iodo, coloca açúcar para dar o gosto, e cega a pessoa, aí vai dizer, não, foi o doutor fulano que ensinou. É verdade. Então, eu sei que é real, porque eu faço na minha casa. Ah. Mas também eu pego mel que é vendido por amigos da gente. Você tá vendo? Entendeu? Foi bom o conhecimento que eu trouxe para nós, que nós não sabemos disso. Não, Madalena. Não, para nós o mel é para pneumonia, bronquite, tá. Então, eu vou, gripe. Eu vou... tenho essas rodovias de 15, real litro, 10 real litro. Não, não é mel. Agora esse aqui é 40 litros dele. Madalena, eu vou desligar aqui só um minutinho. Meus amigos queridos, eu vou fazer uma coisa aqui, mas eu peço o carinho de vocês, que se for fazer em casa com teus filhos, por favor, use o mel verdadeiro que alguém de confiança te vendeu. Igual aqui a Janaína está explicando, que esse mel foi adquirido de uma pessoa de confiança. Então, o que que acontece? Coisa de procedência. Eu estava numa cidade visitando uma filha minha e deu um problema no meu olho direito. Deu uma dor aqui, bem aqui no alto, mas uma dor que eu fiquei assim, muito chateado, estava passeando. Aí, felizmente, eu conheço mais a Madalena, uma família que vende mel natural mesmo. Quando eu falo mel natural, vocês já entenderam o que eu estou falando. Porque tem gente que passa na porta da casa batendo palma, olha o mel, aí vai vender um litro de mel por 15 reais. Não existe isso, né, José? Não tem. Se ele trabalha com mel, você sabe. Sim. Mostra o papai lá, Caíque. Não existe. Não existe, certo? Mel de 15 reais o litro, 20 reais o litro. Não existe. E o mel é açúcar. Mel, as abelhas foi posto o melado para produzir o mel. Não existe. Aí, não é da natureza. O que acontece? A pessoa fabrica o mel falso também. Ele pega iodo, eu já vi falar sobre isso, iodo, mistura com água, dá cor, coloca açúcar e mais algumas porcarias lá no meio e vende como mel. Então veja o que o Madalena vai fazer aqui agora. No momento eu não tenho nada nos meus olhos, não está ardendo, não estou com sentindo assim, como sensação de areia. Mas como eu trabalho com edição de vídeo, às vezes cansa a vista. Então veja bem, é mel que Madalena vai colocar nos meus olhos. Eu vou mostrar e vou dizer o seguinte, ele arde, ele chega até a queimar, sabe? Parece que foi pimenta. Que caiu no olho, mas é porque existe uma pureza muito grande. Então eu vou mostrar como é que é. Eu vou fazer aqui assim, ó. Vou abrir meu olho e ela vai colocar uma gota. Aí, caiu. Caiu até demais. Caiu. Agora vem a sensação de quê? De ardência, que já tá ardendo bastante. Não passa a mão assim. Lavei a minha mão. Tá ardendo, gente. Ardendo. Vocês não imaginam como arde. Não dá pra vocês imaginar. As mãos dele estão limpas. Minhas mãos estão limpas, tá? Mas não esfrega assim, não. Não pode esfregar. Aí, ó, agora não vou conseguir abrir esse olho, né? Grudou tudo. O que acontece? Eu perguntei uma vez para um oftalmologista, meu amigo, por que que o mel não é divulgado dessa forma? Porque ele me falou que há pessoas que, por conta de vender porcaria, pode cegar alguém. Agora começa o processo, sabe de quê? De produção de lágrimas. Vai lacrimejar, tá vendo? Dá pra você ver aí, Caio? Ó. Tá vendo, gente? Começa a lacrimejar lá. Não precisa mais do que aconteceu aqui já. Já tá bom. Já tá ótimo. Agora já tá bom. Passa no olho pra cuidar do velhinho, né? Cuidar do velhinho, porque o velhinho aqui é importante. Aí eu começo a lacrimejar, já parou de arder. Tá? Já parou de arder, já não tá ardendo mais como cuidado assim paciente. Caiu. Cuidado do paciente. É. Cuidar aí, enfermeira. Capricha, hein? E outra coisa também, o nariz começa a escorrer, porque nós temos o canal do nariz para os olhos e da boca para o nariz, vocês sabem disso. Agora é só lavar bem lavadinho. Ou se quiser dar um beijinho, lamber?
Aí tá doce. Então agora é só lavar, já não tá ardendo mais. Aquela história da mamãe passou açúcar em mim. E o que acontece? É, por incrível que pareça, quando eu tô editando que acontece isso... Nossa, ficou bem vermelho, é, né? Aí fica, o olho simplesmente fica, vamos assim dizer, purificado, vou falar da minha maneira simples de falar. Que coisa. Purifica, né? Agora meu olho já não tá ardendo mais e eu tenho uma sensação assim gostosa de que tudo melhorou quando eu faço isso. Olha. Então podem fazer, não tem problema, não vou cegar, porque entre ficar cego, surdo e mudo, é lógico que eu vou querer ficar ou surdo ou mudo, menos cego, tá certo? Então é para que vocês possam ver que o que eu fiz aqui é para o bem de cada um, tá? Aí no esse negócio de colírio, Moura Brasil, colírio não sei das contas, pode ajudar, eu não digo que não ajude. Mas não é que nem o mel, porque o mel é produzido por algo que Deus criou. Isso aqui é puro. É bactericida, né? Bactericida, é. Até eu falei para ele assim, olha, doutor, eu já sabia disso porque foi um senhor que me ensinou, um naturalista. Tá bom, então? Então, muito obrigado, gente. Bom, gente, continuando a bênção aqui na casa da Janaína, do Josué e do Kaique. A Madalena recebeu um presente do Papai do Céu, que é uma máquina de bordar. Através do meu esposo. Amém. Aí ela agora vai mostrar para a Janaína, em primeira mão, os produtos que ela está já fazendo. E vou dizer mais uma coisa. Eu disse assim para ela, procure vender os seus produtos por um preço justo. Não pense que o seu semelhante vai ficar te dando lucro de forma errada. Então ela agora vai mostrar para a Janaína. Eu vou registrar. Por isso também, querida amiga do canal Pedacinho do Céu, você acertou quando você pediu para colocar o nome da Madalena no canal. Porque o meu canal está assistido lá no comecinho, canal de diversidades. Isso aqui faz parte. Ó, então vamos lá? Esse aqui, ó, foi meu primeiro bordado, Janaína. Ai. Quando eu peguei a máquina... Indo. Eu fiz esse é aquele daqui. Primeiro bordado que faz tremendo? Fez tremendo, eu falei, eu vou escolher um bem simplesinho, porque eu tava com medo de mexer na máquina, porque parece um bicho de sete cabeças, depois a gente vai se aprimorizando, né? Aperfeiçoando. Ah, né? Mesmo simples, gente, pra mim tá lindo, porque olha que detalhe, né, gente, ó. Tem uma linha toda caprichosa. Nossa, lindo demais. Esse foi o primeiro? Esse foi o primeiro. Primeiro trabalho dela, e a né? A minha primeira toalha foi essa daqui também. Que eu até subi um pouquinho o ponto aqui, da linha de baixo, mas eu tô aperfeiçoando, gente. Já ficou uma gracinha, né? Olha que legal. Outro guardanapo. Olha que delicado. Isso em cima de um fogão, né? Que coisa mais linda. Fiz o... Seu avental? O avental também, gente. O avental, ai que delicado. Gente, eu com o avental desse aqui, não ia ter problema ele ficar de carvão, né? Não. porque na roça. Porque a minha cozinha, ela dá um baile nos meus panos, né, gente? Porque tem um fogão. Fiz a fraldinha, bem simplesinha. Linda. Ah, olha só que bonitinho esses. Olha, beija-flor. Detalhe. Olha o detalhezinho. É um beija-flor. Tem coisa que a Madalena faz, gente, que eu não vejo, viu? Porque eu também tenho meus afazeres, então... Ah, essa toalhinha aqui, ó. Essa eu amei, porque ficou num tom tão bonito, um azul claro, com um azul mais escurinho, né? Ficou linda. Meu gosto. Aqui a minha primeira fraldinha também. Ó, ah, você guardou sua primeira fraldinha, bem? Primeira beleza, fraldinha. Guardou até hoje. É. Que eu e esse aí, o que é? De segredo. De segredo. Ai, ai, segredo. Ó, aí... Olha que coisa fofa, a gente. A ovelhinha. A ovelha. Pro seu lado pra você ver. Olha, a ovelha, que coisa mais linda. Vira pro seu lado. Um luxo, né? Olha, fofinha. Vai dar de presente pros bebês. Que coisa mais linda. Ó, outro guardanapo. Olha, tá vendo? Tá combinando tudo, ó. Uhum. Isso aqui em cima do fogão ficou luxo, né, gente? Bonito, né? Bonito. Agora tem esse daqui que eu fiz ontem, só que não deu tempo de pôr a barrinha. Só que a Jana falou que... Então, eu assim, ó, pra mim colocar em cima do fogão, eu gosto com barrinha. Que gosta. Igual assim, ó. Porque daí fica todo aquele luxo, né, de mulher, né? Uhum. Que dá. E aí, pra cozinhar, na cozinha, eu já prefiro sem a barra. Ah, porque entendi. Eu não sei, eu acho ele mais livre. Entendeu? É. Pra secar, é melhor assim, ó.
Eu já aí, Madalena, assim. Vai pegando as ideias de quem mora no lugar assim, que daí você vai saber. Esse aqui... Esse elefantinho aí... O aplique, eu acho que foi meu primeiro aplique. Que coisa mais fofa, gente! Elefantinho! Aqui minha primeira camiseta. Ser um O que é, Cícero? É pra ser um elefantinho, porque tá botando uns coraçãozinhos pra fora. Ou é um elefantinho apaixonado? É, pode ser. Pode ser. Ó, a minha primeira camiseta. Até eu acho assim que o Cícero falou que eu devia ter bordado um pouquinho mais pra baixo. Mas assim, foi minha primeira camiseta, né? Então. Com certeza. A Madalena, ela faz algumas coisas, aí eu procuro criticar. É. Pra ajudar, crítica, né? Boa. Crítica boa. Construtiva. Aí, ó, você quer acabar com o casamento, você começa a criticar a mulher de um jeito que ela é ruim. Aí se magoe, né? Já fiz essa, já fiz mais pra baixo, ó. A âncorazinha, tá vendo? Ah, sim. Você tá brincando, você fez essa âncorazinha aí. Ó, eu tô achando que é uma camisetinha que você comprou pronta. Não, ela bordou, olha aqui. Que luxo! Olha só, Madalena! A camiseta sim, comprei pronta. Tô não, a camiseta eu sei, eu sei. Até aqui, depois que eu fiz, eu pensei que eu devia ter colocado a cor da âncora, é uma cor escura. Porque daí não, mas ficou mais bonito, bem. Ou branca. Ficou bonito. Ia aparecer mais. Eu achei que ficou bonitinho nessa cor. Ficou, né? Ficou. Ah, eu vou usando a criatividade. Isso, com certeza. Isso aqui é minha primeira aplicação. Não foi o elefantinho, não, que eu falei. Minha primeira aplicação foi a estrelinha da Lorena. A Lorena. Lorena é uma menininha aqui. É. Nasceu? Vai nascer, a filha da Yara. Ah, vai nascer. É. Ah. Aí, Yara, ó. Olha lá, Yara, olha lá, ó. Vai nascer a sua menininha. Nem tá sabendo. Agora tá sabendo. Vai pro canal, não tem como ela não saber. Aí, outra aplicação, ó, de sapatinho. Ai, que fofo. Ó. Lindo demais, gente. Aqui, Jana. Uma necessaire, que eu já fazia necessaire. É, a Madalena já fazia necessaire, sim. De ganhar a máquina, agora já tá fazendo... Que luxo, hein? Olha, bonito, não ela lindo. Tava aberta lá em casa pra fechar, tava com esses detalhes. Daí eu resolvi bordar essa borboleta, que é a mesma, que tá aqui, ó. Ó, é a mesma. Só que aqui ela, eu bordei ela no bege, no marrom, ela deu outro... Tá parecendo dourado. Outro ar. Tá parecendo no dourado. Ficou linda, né? Linda. Muito lindo. Um luxo. Bom, pessoal, pedidos no telefone. Não, tem mais. Ah, pedidos no telefone. Deixa da Madalena, que tá aí o WhatsApp. Aí a gente vinha por correio. Ó, Madalena, olha, propaganda olha igual isso. Essa. Propaganda igual essa, só no canal do Cício e Madalena mesmo, viu? É isso mesmo, olha. Que luxo. Ó, Jana. Ai, que bonitinha. Cada um mais lindo que o outro. Gente, você sabe como isso aqui é útil? O bebê, tipo, ele mama, ele gorjita, né? É. Aí você vai dar uma papinha. Gente, a gente precisa da fraldinha pra tudo, ó. Ela é o item básico de bebê. Ajuda aí, Janaína, que eu tô 10%. Sim. Tô 10%. Você cobre a cabecinha do bebê, né, Madalena? Pra dormir melhor, tampar do vento. Vai mamar. Pra dar de mamar, né? Então, gente, isso aqui é o básico. Que não pode. Ah, esse aqui a Madalena fez ontem à noite. Gente, ontem à noite. Mesmo sendo homem, eu vou dizer uma verdade, hein? Ficou uma gracinha. Vamos falar, vamos ser sinceros, hein? Pra Madalena, uma menina, incrível. Ó, mas eu admirei é como que a máquina... Olha, eu nem cortei a como linha que a máquina tempo, é delicada ó. Pra trabalhar, gente. Ó, ela fez ontem à noite, então o acabamento ela não deu tempo de... Quando eu falo à noite, foi à noite mesmo. Isso aqui é mágico, é muito lindo. Nós tava preparando pra viajar, né? Agora esse daí, de todos que a Madalena fez, foi o que eu achei assim mais... Você dá pra assim, pra um... Ah, pra uma moça, ou até pra uma mãe, sei lá. Com eu ainda falei pra Madalena isso aqui que... é pra carregar no carro. É. É uma beleza pra limpar o vidro, né? Fica ali no carro, não é verdade, Cícero? É. Tem que ideias são... Esse aqui, o meu de todos foi esse que foi escolhido. É. Achei que ficou muito bonito o tom dele com o azul. Eu achei tão simplesinho esse desenho, simplesinho, mas não deixa ter sua beleza, né? Tão bonitinho. Outro guardanapo. Ah, e toalhinha tem. Esse já é com fulô, é fulorido. Nossa, ó. Tá vendo as marquinhas? Esse é o Miguel, é meu neto. Ó. Miguelzinho. Ó, fiz até uma. Pra mim, ver se eu consigo vender pro Davi. Ai, o Davizinho! Davi. Nome lindo, né, gente? Ó. Lindo e Davi, tem um poder não. Tremendo. Ele não, né? Ele não vai comprar os pais, né? Ó. É, com certeza. Olha. Lindo, viu? E ela tá aperfeiçoando e eu tô gastando. Hein, Madalena? Olha, e eu tô gastando, sorrindo. Não, mas se Deus quiser, vai ter retorno. Olha, você vai ver. É, uma... Vou lá oferecer pra mãe do Matheus. Mateuzinho! Ela vai ficar contente, ó. Que belezinha, Madalena. É isso aí, Jana. Lindo.
lindo! Parabéns! Oxi! Olha pra vocês verem. E aí a gente tá... E nós vamos ter que dar presente pros bebês, né? Não tem que tá, pensar, tá, né? Tá aperfeiçoando cada vez mais. É. Sim! Devagarzinho. Mateus. O Matheus da Mayra! É mesmo, o Mateuzinho! Mas Josué, tu tá fazendo aí, moço? Eu dou você ter no fogo pra fazer qualquer coisa. Faltou okay, mais... Olha lá o Josué, lá no fogão a lenha, gente. O feijão, você fez dois. Coisa boa, coisa boa. Bom, sim. Madalena já deixou. Vem, Madalena. Certo. Ô, Madalena. Oi. Faz a propaganda agora. O quê? Uai, pedidos pelo telefone, pelo celular, pelo WhatsApp. Ah, sim. Então, se vocês quiserem pedir... Não, esse aqui eu vou comprar aí, pra tá me vendo? Dar pro Matheus da Mayra, pro Mateuzinho lá, filho da Mayra, né? Vende, é mais Matheus. É, esse aqui eu vou comprar pra ele, pra me dar de presente, Mari. Espero que você goste, tá bom? Porque eu não dei nada ainda pra ele. E o menininho da Tamires, daí eu comprei bastante fralda pra, pro Mateuzinho, eu não dei nada. Ó, então, em primeira mão, hein, Matheus? Eu vou dar de coração, tá bom? Esse aqui já é meu, eu fico. Então, pelo WhatsApp... Ou pelo seu Face, Cícero? Como é que faz? Ah, pode ser pelo Face, pode ser pelo WhatsApp. O WhatsApp eu acho mais prático, certo, né? Não, o WhatsApp é o que tá lá no canal, gente. Ei, no o Josué tá falando. Ah. Não, passa o WhatsApp. Eu vou ajudar a Madalena a vender. Aqui em Minas Gerais tem bastante gente que gosta. E nós vamos passar também, tá? No meu WhatsApp eu passo as entregas pra você. Você vem aqui fazer. Eu te passo lá e você faz e vem entregar, tá bom? Aí, isso é resultado de ter amigo, gente. E o Josué falou, Jana, ele tá puxando a minha orelha ali. Ele falou, Jana, não tem só o Matheus, tem o Davizinho que nasceu ali? Nem sabia. Então, esse aqui, o Josué dá de presente pro Davi e eu dou pro Matheusinho, tá bom? Que não chique. Podemos ser injustos, porque é dois bebezinhos, né? Dois da família que nasceu, tá certo? Matheusinho da Mário e Davizinho do Zahir. Aí, Madalena, que tá benção. Vendo? Certo. Isso é bom pra todos nós. Sim, com certeza. Agora eu vou correr mas, ali, ó. Sim, eu vou lá oferecer pra elas. Eu vou correr ali agora, Madalena. Quero ver um negócio é o ali. Seu aqui. Trabalho, mas seu eu... Josué tá aqui, presente, então eu vou chegar aqui, ó. Josué já tá acendendo fogo pra certo. Fazer. Então você vai. Se quiser um feijãozinho da hora, meu irmão. Tem ali um feijão ali na geladeira, mas eu vou cozinhar da hora mesmo. Eita, nós já filmei uma vez esse fogãozinho funcionando. Daquela vez que nós comemos caruru. Foi mesmo, foi uma delícia. Ah, pá, e tem muita gente que não sabia, não aprendeu. Conhecia, não conhecia, né? Agora. Teve um senhor. Nós não comemos beldroega ainda, né? Só caruru, né? Não, aquele dia eu acho que fez junto, né? Também. Será que fez junto beldroega? Foi? Foi sim. Que ele é bom com carne seca, moço. É fácil achar carne seca na cidade? Eu acho que é. Vou comprar uma carne seca pra nós fazer com caruru, então. Delícia, hein? Bom demais, uai.